ouvindo aqui, eu sou Mira Mix. Se você gostou do vídeo, já deixe seu like, pois ajuda bastante. O remix de hoje foi do David Jones. Bimba. E você dois canais, o Bimba PRJ e o David Jones. Bimba. Espero que tenha gostado. Compre uma música baseada no jogo BMG em Platinum no meu segundo canal. Entre lá pra cumprir também. E se você tiver alguma sugestão para o próximo remix, deixa nos comentários. Então é isso, valeu e até a próxima. Tchau! And sleeping in the middle of a summer afternoon. Discord, what havoc did we do to make it take our way? Discord, are we a prey alone? Or are we just a stepping stone for taking anymore? So take a tyranny away.